gente, a fruta aqui. E quando eu chegar na escola, eu vou mostrar pra vocês e vou falar pra todos vocês que fruta é essa. E depois eu vou mostrar. Se vocês quiserem fazer alguma pergunta, pode fazer agora. Oi, gente, olha essa lagarta que eu achei. Ela queima. Se pegar nela, ela queima. É sério. Pegou o besouro? Bota ele dentro do pote.